Temos hoje um grande número de instituições instituídas como fundações de origem pública municipal em Santa Catarina e outras de origem privadas e confessionais em outras unidades da federação. Destacamos em fidelidade à representação da CAF, que desde os momentos da elaboração constitucional dos idos de 88, por termos esta origem pública municipal, conseguimos fazer inserir no texto constitucional, para exceptuarmos o princípio do ensino público gratuito, o disposto no artigo 242 da Constituição, que autorizava que as fundações educacionais municipais e estaduais à época pudessem cobrar mensalidades. Então, nós somos um sistema fundacional com cobrança de mensalidades e nas formas de uma planilha de custo que possibilite ao menor custo nós conseguirmos prestar os serviços. Referidas instituições têm em comum o fato de não terem objeto de lucro, sendo na grande maioria filantrópicas, desenvolvendo atividades de ensino, pesquisa e extensão em prol das comunidades em que atuam, muitas delas atuando também na área da saúde, em hospitais, clínicas médicas, odontológicas, de reabilitação fisioterápica, psicológicas e de atendimento jurídico e hospitalar. No entanto, no conceito textual da nossa legislação vigente, estas instituições, que se tornaram pernas, braços e mãos do Estado, na verdade, em vários momentos são tratadas e categorizadas como instituições privadas, como se tivessem natureza mercantil e finalidade de lucro, o que não se coaduna com a sua natureza e seus estatutos, já que seus elevados fins sociais não objetivam lucro. Ainda com a referência do presidente Vilmar Tomé, de que nada se opõe ao lucro, mas que se a instituição consegue auferir recursos nas comunidades para reinvestir no crescimento das suas próprias instituições, na melhoria da sua própria comunidade, quer nos parecer um modelo adequado. Esta é a razão e a importância deste projeto de lei 7639, que visa ser um autêntico marco regulatório das instituições de ensino superior comunitárias, que precisam ter um regramento para atender dentro do princípio da legalidade brasileira, que respeite suas condições e, a partir dos seus enunciados, como muito bem pontuado na exposição de motivos que o encaminha, que ressalta as instituições comunitárias de interesse público como princípio mais amplo e consagra na sua ementa a intenção objetiva de seu texto e o conjunto de condições que caracteriza e identifica as comunitárias, evidenciando patrimônio voltado a fins não lucrativos, veda a distribuição de patrimônio e renda, reinvestindo eventuais resultados nos objetivos institucionais, recomenda controles formais de atendimento do princípio da transparência administrativa, que se coaduna com as práticas que há décadas desenvolve, numa experiência exitosa para os fins educacionais, impondo a partir desta observância a oportunidade de relacionamento com